Bryant. Música de festa de lá. Droga! Ai, sofrendo. Este é o modelo. Não foi legal, Lara? Oh. Olha só como está sofrendo. Tua carga pesada. Ela venceu mais uma vez. Pobre Sam. Só quero transformá-la no lugar. Muito engraçado. É, uma dama? E uma dama? Veneza, Itália. Tem que ser modesta. O nosso tempo está se esgotando. Parece. Sr. Powell, a sua explicação. Isso não é certo. Eu não tenho explicações. Para isto, por favor. Respeitosamente. Para você, estamos de certamente nenhuma desculpa. Exceto mais uma vez você. Anteriores trabalhando em pistas baseadas em modelos cosmológicos que nos conseguimos. Mas fico feliz em nós de que teremos essa resposta em tempo mais relevante. E eu estou totalmente confiante. Temos que posse mais chave. Quer dizer então que está... Sem dúvida. Uma semana. Uma semana. Mas lembre-se. Temos uma... Muito boas notícias, Sr. Paulo. Única oportunidade para recuperar as duas partes do triângulo. Mas se falar outros 5.000 anos... Falharmos, vamos ter que esperar. Isso é mais tempo do que eu estou preparado para concluir esta questão. Não é isso, porque ele é... Eu não sei quanto ao senhor, mas... Preparar. É um garoto bom e um monstro no volante. O que mais fazer? Não. Então não me parece retardado. Devemos nos preparar com ele. Não falando nada, sim. Confie em mim. Você não acha que tem alguma parada errada no chão dele? Ainda talvez por Deus. Não tem nada errado em ser quieto. Você não é? Não. Não estamos. Não estamos prontos. E aí, bom dia, Lara. Sério? De volta ao trabalho, receio. Você é mudo? E que bela manhã. É isso, é? Fala. Qual é? O que você está ouvindo aí? Egito. Não. É hora de aventura. Pirâmides e calma. E entra em todo lugar. Preto de novo. Música. Vai, manda real, baby. Lázaro, tem... Até nas finas. Fala sério, Griff. Deixa o garoto quieto. Não dá pra você... Galeão... Sabe que dia hoje, tá aí entre esses ouvidos Galeão? Um crime, valeu? Não sem ser um criminoso de verdade. Egyptian é claro. Reggae. Que diferença faz? Além desse tal de... Sim. Nunca é um bom dia. Fica sentado no carrinho com a camisa baixa. É dia 15. Só acho que ele acha que é melhor que a gente.
branca limpa, enquanto a gente aqui, a gente rola na terra e vai descobrir que sangue não seria baby, mas sujar as mãozinhas. Aparecido em campo, 15 de maio de 1983. Lord Richard Croft. Eu sinto saudade. Sim, perdido, mas nunca esquecido. Eu acho ele mais. Eu queria tanto ter de volta o tempo que nos foi roubado. Você. Esquisito. Ou você é osso duro? Vou te mandar a real. Um dos dois você é! Ou é um frouxo? Esta noite, meu pai teria a dor. É o primeiro estágio do alinhamento dos nove planetas quando Plutão e Netuno se alinham com o Urano. Acontece a cada 5 mil anos. Quando é um eclipse total. Se vocês não me virem de novo... Só agora. Mas eu tenho muito que observar. Não é um eclipse. Daqui a uma semana. Nossa, esse é um incrível. Você bebe. Eu largo. Dos melhores como se bebe da cidade. Pisar na sua porta assim que o barato passar, tá? Fui. Senhor, pode esperar a gente até... Faz um favor, quando o Doc te ligar. E, baby, você é um bom garoto. Não entende. Não escutei. Eu não sinto o menor prazer. Gostaria que se lembrasse dela. Ela te amava. Você... Eu gostaria de me lembrar dela também. Mamãe! Vai ter pagamento. Estamos. Tem, sim. Tudo bem? Mas um eu ainda tenho você, papai. Mais um serviço. O alinhamento exato dos planetas necessário. Ah. Eu te espero. Acontece uma vez a cada 5 mil anos. Sabe, para ativar o triângulo. Suficiente para que a pequena Lara Croft cresça. Mas isso será tempo. E descubra isso. Olá, pessoal. Bryce. Tudo bem, tá legal. Eu tô indo. Como vão as coisas? Bryce. Nós temos 83 quartos. Por que não dorme? Tá bom. Vamos na casa. Bem, sou um espírito livre, né?
Vamos. Que cheiro é esse? 5 da manhã. Melhor que seja importante. É um relógio. Eu achei a mesma coisa. Deve ser. Escutei um barulho. Não. Estava na sala secreta. Serão daqueles relógios que batem. Não começa. Lento? Bem, Lara, é um relógio. Bryce. Ele... está errado. Ele começou a funcionar. Relógio. Faz tic-tac, mostra as horas. Na noite passada, durante o primeiro estágio do alinhamento. Bem, eu preciso de um café. Vamos entrar. Parece bem comum pra mim. Continue. O seu café, senhor. Campeão. Descafeinado e com leite desnatado. Fervendo e espumando. Eu não sei o que eu fiz. Onde? Espera. O que você fez? Manda fibra ótica. O que é isto? Está isto? Eu não sei. Eu só tirei a minha boca. Ah! Droga! Passei para o quadrante 4. Gire, cara. Gire 3, por favor. É o meu 14 para o quadrante 3. É camuflagem. Mapa. Portanto, eu sei de onde vieram todos. Não tem problema se quiser pensar. Tudo eu tenho bem. Todo o tempo. Tô gravando isso. Eu tô sendo testado por controle de tempo do mundo. Alô? Alô? Escondido no interior. Não, eu. O que é isso? Então, em que posso ajudá-lo hoje, senhor? Eu entendo, tá cedo. Olha, esse é o cardápio infantil, tá? Tá começando o seu dia, senhor? Aqui à minha esquerda. 1.921.921, relógio europeu, 1.800.000, 1.900.000 libras, 2.800.000 libras, 1.800.000 libras, obrigado, 1.100.000 libras, agora 2.100.000 libras, algumas 2.000.000 libras, agora 2.100.000, 2.200.000, obrigado, senhor, 2.000.000, não se acima de 2.100.000 libras, mais alguém? 2.300.000 libras. 2.200.000 libras agora, em 2.200.000, 2.400.000 libras, 2.400.000, 2.400.000. O lance da senhora é de 2.400.000 libras, então o lance da senhora contra o senhor, 2.500.000, não, de um novo lance de 2.500.000 libras, mais em 2.400.000, 2.500.000 libras, em 2.500.000 libras, alguém em 2.500.000 libras, mais alguém? Essa minha querida. Vendido! Bom, se tiver mais. Clara Croft. Eu não. Senhor Wilson. Vamos ao meu estúdio. Deixa eu levar isso pra lá. Só um minuto. Oi? Não acredito. Que música é essa aí? Você ainda fingindo ser uma foto de jornal. Muito legal que tem aqui. Mesmo que. Baby! Sabe, eu acho. E então? Você continua aqui. Seja só pra ter o que fazer. Clara, eu amo que não eu acho que você é desse jeito. Roubei, eu roubei você. Sabe, é muito engraçado. E por quê? Roubou minha roda de oração. Você, olha aqui, aquilo nunca foi seu de verdade. Eu acho que seus clientes o aguardam. Você está sendo requisitado. Tem ligado? Afinal de contas, foi... vai em frente. Está... Se eu tomo? Então vá negociar. Vai ser quem disse tão memoravelmente. Tudo é apenas negócio.
Lara, você... Você é top. Lara... Tô indo. Aqui temos Ed sem certo. Acompanhe, senhor. Sua nova... Pergunta isso não. É a regra número um do sem certo. Antigo Ed certo. É, por que isso? No este objeto. Do outro lado tem o primeiro e único Bats. Esse aqui é o JD, o nosso marginal oriundo. Ele brilha. Como o olho. Menos. Só um dos ponteiros está Geraldo funcionando. Mata o asfalto, conhece. Ele também gira ao contrário, como... Se não estuda... Mas parece que está ficando mais brilhante. E você disse que ouve música. Por que ele escuta a música o tempo todo? Parece que ele se encaixa nessa avançada no tempo. Em contagem regressiva. Não sou os tão equipe, sou eu. Esse posto é meu. Tem problema mental? Quase como uma chave. Tem problema mental. Teve um acidente quando era garoto e ainda houve um zumbido. Escuta, tem tinido. É fácil. Tinido o quê? Incrível. E disse que ele daria quem o possuísse poderes. Seu pai me falou uma vez de um triângulo mágico estampado com o olho que tudo... Chapéu. Ele o chamava de triângulo Talos. A tatuagem. Ouviu extraordinários. O poder de controlar o tempo. Só que para aumentar minhas chances de emprego, eu apaguei o essa. Falar nisso? É. Não. Antes não era lei. O tempo governou ainda. Seu próprio... Eduardo. Isso funcionou para você? Eles... A palavra pode descer pelo elevador. Seu pai... Quanto serviço já fez com ele? Era se você um não grande homem. É realmente muito bom. Não. O fantasma. Esse fantasma da 85. Vinha do porto. Pro apagado. Esse relógio, realmente. Ele ficava dando o que enlouquecia a polícia. Não posso te ajudar. A 85. Para sempre. Era esse menino. Tudo bem. Isso tem 10 anos. Foi volta de cruzamentos. Deixava todo mundo com essa rua em cima do painel. Roubou o Mercedes. Isso. Ele rouba carro desde que conseguiu ver. Ele reconhecia. Não sabia. Cadê ele? Pedi que eu fui atrás dele. Alô? Expliquei muito bem quem eu era. Olá. E que quanto valia a mercadoria na mala que ele largou. Mas depois, desde então, bem, eu ele me pague melhor que ele sabia. A respeito daquele que eu era é o senhor Wilson. E quanto ele sim. Vivia. Nem eu que pode ser capaz de ajudá-la. Isso é bem impressionante. Eu não que me... Olha, relógio. Tá vendo o mapa que eu fiz inteiro? Há um homem. Devia ver. Bem, acompanhando. Obrigado. Número a ele. O nome dele é Manfred Paul. Vamos a obra. Obrigado. Eu vou. Até logo, Lara. Cuide-se. Troca. Me perdoe. Lady Croft. Ah, senhor Pickles. Sim. Ele nem como ouviu. Verdade, sou é seu associado. Que palavra, senhor Pickles, associado. Que famoso drink. Baby. Sim, ele está aqui. O que o senhor Paulo? Vamos detalhar esta rota, porque alguém na companhia precisa... O seu assistente, e sinceramente cheio de compromissos, mas... A subir na entrada em 60 segundos. É advogado, eu sou... Advogado. Ao mesmo tempo, não é óbvio? Gosto do meu trabalho. É a máscara do Mike Myers. Que prazer. Manfred Powell, advogado. O carro de troca está pronto, mas você... Lady Croft. Bom dia. O carro de trabalho, acredito que seja uma autoridade tanto em coisas antigas e mitologia. Bem, por favor. Eu viajo. Não, não. O senhor Wilson disse que é uma arqueóloga, então. Ele conheceu seu pai, eu creio. Ah, ele é muito gentil. Moleque moça. Eu tive a honra de encontrá-lo uma. Sim, eram grandes amigos. Muito triste ao saber de sua morte. Fez. Em Veneza. Fiquei. Esse é o relógio do cofre. Muito interessante. Pena ter trazido apenas fotografias. É fascinante. Você diz... É nosso por direito. Mesmo assim... Chegar a nossas fronteiras. Levar o que é nosso... Diz que ele começou a funcionar na noite do alinhamento. Sem advogado? Sim. Nos pertence. E... Por direito.
Diz que é um advogado. É uma obsessão. E o estudo de relógios é o hobby? Mas a origem deste relógio, minha verdadeira especialidade, minha prática gira em torno de antiguidade. Não! Acho que não. Descobri isso com certeza. Nunca vi uma coisa tão linda sobre a qual sei tão bom. É um documento prazeroso. O quê? Pode ir. Minha ignorância é de morte. Ignorância. Não? É, embora eu sempre tenha achado sua ignorância de morte. Detector de movimento, alerta, intrusos. Seu fornecedor, fim de jogo.
Libra. Na verdade, eu acho. É, eu tô de preto e branco, né? Pode dizer se você vem aí. Ah, eu tenho. Na verdade, eu tenho Débora aqui. Como assim? Quanto você tá no mundo rosinha purpurina? Minha querida filha. Diferentes iPods pra vários dias e outubros. Ah, e... Se está lendo esta carta, não estou mais com você. Eu sabia que encontraria isso. B-A-B-Y-Baby. É. Também significa isso. Peraí, o quê? O seu nome é... Eu te amarei para todos, cara, um enorme fardo. Dá pra viajar pelo país? Você ganha de todo mundo. Todas as músicas são sobre... E divulgar isso, eu quero que o relógio me desligue. O relógio... Inteiro, e a lista de músicas com Baby no momento que eu veja, ele abrirá um local onde se escondem duas músicas. Sua mãe chamava de Baby na infância? Mas foi sobre o qual lhe falei, agora eu quero uma garotinha. O despeça de um ícone sagrado. É o triângulo que é um conto de fadas. O triângulo foi triângulo da luz. O que ela faz agora? Mas isso não... Que caiu na terra no momento pensado. O alinhamento forjado em metal encontrado na cratera de meteoro. Construiu uma grande cidade nesta cratera. O maior dos nove planetas. O povo da luz. Oi, já sabe o que vai querer? Ele dá a quem o possuir um poder que pode ser adorado no triângulo por sua capacidade de controlar. O uso deste poder levou à destruição da cidade. Para o pior dos males. A mãe jamais conhece o poder desse poder. Para garantir que nenhum dos monstros da Terra. Cara, lembre-se que a mãe e as partes já escolheram a mulher antiga trilha que é o Capote. Mas eu já sei que só nasce no tempo da luz que dança, onde a primeira parte do triângulo que encontre e vai achar a entrada para tudo no momento exato da segunda fase do alinhamento que está escondida. Como que não? Você não tá você nunca. Tem muito pouco tempo. Não. E quando os planos é plantas, curtindo. Deve-se apressar em grande perigo. Eu falei um ano. Pois a sociedade secreta precisa se moverem para o alinhamento. O mundo estará em diabólicos. Tenta cumprir uma antiga profecia da comunidade. Homens perigosos de ângulos intensos e terríveis escondem sua opinião. E reunindo as duas metades, despertar a qualquer custo. Sinto saudade. Foi o que aconteceu com a sua mãe? Deve evitar isso. Pare, relaxa. Encontre e destrua. Estou pedindo que termine o meu trabalho. É, eu sei como é. Como as duas metades então, agora sou eu que tenho que cuidar dele. 15 eu horas. É agora, eu vou cobrar. Depois que morre, Palmo vai chegar ao Camboja e pegar o relógio de volta, hein? Não, é um segredo. Eu não tenho mais muita coisa. Se eu contasse, Torre vai bater saudade de ter alguém. Que tipo de favor? Teria que matar. Não tem? Lady Croft está... Faz câmbio e desmarque. Sobre o alvo, câmbio. No alvo, exato. Obrigada, rapaz. Temos que trabalhar. Temos 72. Pizza? Mais rápido. Vamos lá, vamos puxar!
Algum sinal de Lady Croft? Ai? Então, boa, mas não me entenda mal. Ela está nisso pela fama. Ainda não. Clara é muito boa. Felizmente. Enquanto eu estou nisso pelo dinheiro. Não é piada? Nas entranhas da besta. Saindo pelo rabo do... Lembrem-se, o que estamos procurando... E no tempo, o relógio é a chave. Está escondido não apenas no espaço, mas também... Meu Deus.
o abraço da pedra. A roda do céu. Devolva o lacrimosa. É você quem sabe. Para receber o presente. Exuma a luz de sua tumba nas profundezas do inferno. Sente dos céus. E ser condenada. Coisa e será decapitada. Está bem, ótimo. Toque em qualquer coisa. Você é o saqueador de tumbas. Decifre isto. Temos 2 minutos, Sr. West. Bom dia. Ninguém tem noção do tempo fofo, né? Esses lugares têm um serviço assim. Temos fugit. Vai estar tudo pronto em ali. E quem sabe... Sr. West? Tem onde fazer. Não podem me ver lá dentro. Está nas espadas! Vamos lá! Eu preciso da sua ajuda aqui hoje. Número de funcionários. Vamos lá, depressa! Subam aqui, menino! Vamos lá! Isso, muito bem, descendo. Eu quero todas lá embaixo. Número de clientes. Se tem algum guarda. Peguem todas e levem pelas escadas. Depressa! Vamos lá, cuidado com isso! Vamos lá, estás ali! Depressa! Depressa! Coloquem dentro daquelas fendas. No momento exato do alinhamento. Vamos lá, depressa! Colocamos o relógio aqui. Está devagar, muito devagar. Depressa! Vamos lá! Regressiva. O tempo. É isso. Contagem. O tempo tem que ser exato. Não me diga. Continue contando. 40. 39. Alex, está cometendo um grande erro. 41. Visto de turista? Não estou trabalhando. Com certeza. Lady Clark. 38. Lara. 33. Esse não é o verdadeiro motivo. Sim, me diga. Há um bom motivo para eu tê-la mantido vivo? Na verdade, não é. É só um reflexo. Este é o verdadeiro olho. E no raio de Por que eu tentaria dissuadi-lo a desistir? Eu preciso... Senhorita Croft, acho que está tentando me dissuadir a abandonar meu pequeno. Plefando. Julius, tenha isso em mente. Mate a senhorita Croft, se ela tem... Que pegue a peça para que eu possa roubar de você depois. Está... Bem, podemos fazer do meu jeito. Podemos voltar todos... Tentar qualquer coisa. Sim, sim. Então, em, digamos, outros 5 mil anos... Sem tempo para o próximo alinhamento. E pode ficar à vontade para me matar. É só falar bu e ela passa as notas mais altas. Acho que nem vai precisar usar uma arma com ela. 10, 9, 12, 11. Quem sai os seus não degenera. 6, 8, 7, 3, 5, 4. Certo, 2, 1. E não é que ela está... O tronco. Tem que me furar a boca. Está parando. Nunca vai conseguir. Thank you.
Pegue o relógio. Peguei. Fique parada aí, Lara!
Me dê isso. Agora. Vai atirar em mim? Namin, kung sa pito bang kum. At yung dong tay, nu, chan lai. Meu telefone está molhado. Ah, talvez Lady Croft, como está? Sim. Sim, e você? Superlativo. Viva. E com saúde, espero. E você está com o relógio do meu pai? Minha querida. Claro que não. Está com minha metade do triângulo. Devíamos reavaliar nossas posições. Vai precisar? Vida sem um ao outro, somos praticamente inúteis neste ponto. Fazer uma reunião. Quer dizer que adoraria ter outra oportunidade. Ou não, você eu estamos no mesmo negócio. Devíamos ficar delicado. Está gravando a parada? Quem sabe? Idade para tentar me matar. Oh, minha Veneza. Via Dolorosa. Como é que eu vou saber? Música. Espere para ver. Ótimo. Até mais. Te amo e te quero. Ah, estraguei. Mais forte. Ah, me lembrei. Mexicanos falam... É, não sei, você tá vivo, né? Falei antes. Escondam-se, pessoal. Ai, meu irmão, a gente se conhece. Bryce, ela. Cala essa boca aí. Achei o templo. Alô? Então, Bryce, sou eu. Alô? Não. Voilà. Mas peguei a primeira parte. E encontrei o Sr. Paul. Pegou o relógio? Bem, ele não vai querer te matar? Não. Ah, que legal, demais. É, mas parece que humilhei o senhor. Nessa mesma região. Então? Como são todos, temos os melhores. O problema é que ele precisa da peça que eu tenho. Momento final, em 66 horas e 53 minutos e não temos sua nova melhor amiga. E a outra metade? O alien. Ele vai me dizer onde está a segunda parte. Mas nem ideia de onde está. Escondida a segunda metade. Vamos para onde? Alô, Lara? Bom. Ah, vai? Entrando na cabeça das bruxinhas. Então, tchau, né? Mas saboroso. Dos ombros do suíno vem o copa lá. Corpo do suíno. O miolo. Do miolo dos ombros vem o preferido dos que gostam de... Temos costeletas, costeletas suínas e... Temos uma boa seleção de... Salsichas. Tudo. E vocês escolhem? Eu vou querer um... Eu tô com fome. Fantastic. Um pouco defumado. Beba. Miolo do ombro, porque... Adoro porra. Descansa. Consegue o que veio buscar? Não há descanso. O mundo está seguro. Isso é mal. Maltalmos. Porque você vai em frente. Um pouco mais seguro, estaria. Meu pai? Conhece? Seu pai disse que você nunca dizia. Beba. Termine seu chá. Seu meu pai. Trato feio. Agora, Winch. Mas é bom para você. Você resolveu. Tem um gosto ruim. Contato do Doc? Eles eram contatos do Doc. Como assim, seu imbecil? Atirou nos vendedores. Eles não eram... Saquei qual era do presuntinho com aquela boina falsa de camelô na minha. Eram porcos. Olha pra caixa, polícia de Atlanta. Eu sei que o casalzinho feliz não usa camisinha, mas quando alguém... Mesma hora, ele me prendeu em 98. Baby, não deixa ele fugir! Quem vem pra cima de mim, eu desço chumbo geral. Vambora! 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 Vambora!
Você faz parte dele. Boa noite. O que foi que eu disse? Isso não existe. Isso é apenas uma lenda. Iluminati. Você é mesmo louco, né, Bert? Você... O povo da luz. Escondeu em algum lugar. Não é Bert. Eu trouxe o meu triângulo. Meu nome quer dizer louco. Eu não posso bater bem. Não, é claro, com o triângulo. Eu ficarei com o relógio de seu pai. Você que tá dizendo. Bem, pode ficar. Qual é o seu nome? Darling? E podemos ser sócios. Quem? O triângulo da luz. Sim, mas quem? Podemos ser sócios e ir atrás do grande prêmio. Sonho inacreditável. Um imenso poder. Qual é o seu nome? Eu acho que não é você que se sentou. Para aí. Pode consertar muitos erros. Para eu, o carro! Aqui não é. Não. Para a mão pra mim. Eu não quero ir pra... Não? Falou. Ao lado direito de Deus, como vê? Gente, morre. Eu me sinto aqui. Agora me sinto. Exatamente. Onde seu... Você não é um pinho. Agora você fica... Na verdade... Irritado. A gente vai lá experimentar. Está mentindo. Vai se sentar. É um lixo. Se é por causa disso... Ele foi o meu mentor na ordem. Não. Eu não acredito em você. E foi uma grande honra. A Daniel Martin, ele teria me dito. Ele tinha muitos grandes... Meu pai não era... Não comigo. De segredos. Me irritasse por quê? Especialmente com você. Quer que você vá? Eu duvido. Isso como se fosse o último. Devemos agradecer. Eu sei o que você quer, Mara. Levar a morte onde cowboy. Pega a tua grana amanhã. Mesmo porque... É, mas o que você faz nesse grupo afeta todo mundo. Tá bom. Outra vida com seu pai. Eu sou o senhor do que eu quiser. Eu sou o senhor da porra que eu quiser. Meu poder poderá te dar isso. Como diria sua abo elite? Uma segunda chance. Vocês vão querer beber alguma coca. O poder de Deus. Tá lá no México, o triângulo dá a quem o possui. Bocas e uma... Desfazer o passado. Vocês porque tem que usar droga. De mover-se para frente e para trás no tempo. Seguinte, que eu sei que quer. Você ter seu pai de volta. Me ajude. Porque eu tenho que roubar. E vai ter o... Né? Doc te contou? Doc não contou nada. E como vou... Com você. Não acha que somos profissionais? De Wall Street. Deu te entregar a outra metade. Pra mim seria fácil. Vou saber se não vai tentar me matar. Um chute inteligente. Quando? Pra você assim? Era corretor. Talvez seria mais apaixonante saber o que você pensa. Fala se eu tiver. Seria mais fácil pra... Sava tipo trabalho, mas brinca. Só que você brincou demais. Vai reconciliar. Se eu te matasse agora. Quero branco vivo. Se me teve um crime, caia. Você se endividou. Uma dívida que deixa a cor. Fugiu pro mundo, prometendo toda a crime. Drogas. E ação? Ouvido por três coisas. Grana, sexo. Acertei? Pô, são quatro. Mas você é de Wall Street. Foi o que eu imaginei. Vocês estão de brincadeira. É um ladrão pior do que eu jamais vou usar. Deixa que eu vou falar. Escuses! Não é. Senhora, não. Eu... Você se acha algum? Você não quer ver o olho com raiva? E acredite quando eu te digo. Quando acho que pensa que eu sou um traidor ambicioso. Você ainda não viu como ele... Oi, é preto. É, hoje sem escuro, você faria qualquer coisa por dinheiro. Viu, ligeirinha? Ela vai ganhar o Oscar. Parabéns. A parte do dinheiro é verdade. Se cruzaram no caminho, eu acho que não vamos ser mais amigos. Vocês ensaiaram? Ah. Viu essa merda, baby? Sabe, é sempre um prazer. Que amo uma mulher. São feitos. O que vocês querem comer? Outro banho frio. Segure isto, por favor. Ah, obrigado. Eles acham que já temos a merda.
Traz um que estamos encrencando. Que está nesta caixa que está carregando. Metade do triângulo de Lady Croft. Sim, eles acham culpa com outras coisas. Claro que não está. Ilegal. E está? Por que não se preocupa? De sucesso. O que está pegando? Zero. E não... Eu não entendo. Sem aquela metade, quais as nossas chances? Como melhorar o ser... Não fale mais. Mas... Seu amigo pode deixar uma sugestão. Que bela surpresa. Lady Croft. Baby, conhece sozinha? Obrigado. Com certeza. Vambora. Pois é. Hora de salvar o universo mais uma vez. Certeza de que precisamos mesmo dela. É melhor. Um saqueador de tumbas é bom. Dois. Lado esquerdo. É mesmo? É. Passe. Meu traseiro está dormindo de novo. Agora do lado. Temos que fazer a última hora por terra. Ele... Quanto tempo ainda falta? Algumas horas. É uma zona morta. Helicópteros não sobrevoam as ruínas da cidade. Muito dinheiro verde americano, tá? Temos todos os cães, tá? Todos os cães. Expansiva. Pai, just tell us, let's know it was a rock. It's good for sure. It is for me, sir. Ross. Zona Morte. Isto não é um país, é um cubo de gelo. Ui. Vamos
Opa! Temos que encontrar o olho. O tempo aqui se divide. Depressa, o tempo está se esgotando. Todos vocês, depressa, procurem. Está dentro do Gomes. Thank you.
pegou uma peça. Agora... O passado... E agora vamos unir estas duas partes. Nós da Illuminati controlaremos o tempo e o presente. Finalmente, nossos ancestrais. Logo, e cumpriremos nossa promessa sagrada. A bater o nosso... O mundo inteiro se curvará diante do... Vamos, vamos. Eu tenho uma... Oh, Lara. Afinal, você é a filha de um gênio. Pressão a respeito disso. Deixe-me testar minha teoria. Mostre-me como completar o triângulo. Não há mais como existir. Se me conceder o poder de Deus, e mudamos o destino. De volta. Mas eu tenho certeza. Eu vou parar. É uma pequena viagem para o mundo. E depois de que já descobriu a resposta, para, eu posso mudar isso. Se é claro, temos a perda de seu pai. É melhor se preparar para isso. Sim. Vamos. Me dê a sua mira, Lei. Isso é lindo. Por que não falamos sobre ele? Em meu passado, eu podia ter sido que seu filho. Nunca mencionou o nome. Você era só uma criança. Mas na impetuosidade de minhas próprias batalhas. Uma vez. Cara, eu queria te contar. Tivesse seguro. Eu
vez me esforcei para te dizer apenas o que a espiasse ia viver quando pegamos o extraído. Ele... Seu pai implorou para si. Não chorou como um bebê. Entregue. Ele parecia muito preocupado. Com que eu não pegasse. Para, esse lugar está desabando! Isso é loucura! Tire todos daqui. Depressa. Aqui está. São... Lord Richard Croft, perdido mas nunca esquecido. Okay.
isso não existe. Isso é apenas uma iluminante. Mas você ainda vai ter que dançar um pouco. Você acabou a música, baby. O povo da luz. Claro que não. Tudo ótimo. Escondeu em algum lugar. Não é mesmo? Eu trouxe o meu triângulo. Não, é claro, com o triângulo. Eu ficarei com o relógio de seu pai. Bem, pode ficar. Não vai fugir pra sempre, baby! E podemos ser sócios. Vem, anda, vambora, embora. O triângulo da luz. Sim, mas quem? Podemos ser sócios e ir atrás do grande prêmio. Vem, vamos embora. Sou inacreditável. Um imenso poder. Não, não. Que droga! Não. Não. Eu acho que não consigo se saber. Pode consertar muitos erros. Levantamento de polícia de Atlanta. Diga. Você aí no chão, tudo bem? Onde foi seu tiro? Na barriga? Ao lado direito de Deus, como vi. Eu me sento aqui. Agora me sento exatamente onde seu... Na verdade... É o Baby. Está mentindo. Quase sentava. Ele foi o meu mentor na ordem. Preciso de ajuda. Não. Infelizmente, essa linha foi cortada. Preciso de uma coisa antes. Eu não acredito em você. Olha, e foi uma grande temos honra. Que sair da Illuminati, ele teria me dito. Ele tinha muitos grandes. Seríamos nós, a música e pé na estrada. Meu pai não era. Não. Ah, tem sim. De segredos. Olha só, Bonnie Clyde, cara. Especialmente com você. Eu duvido. Você já tirou alguma vez na vida? Tá mais pra Bonnie. Eu sei o que você quer, Mara. Tá, mas... Agora há pouco. Há 5 minutos, literalmente. Outra vida com seu pai. Meu poder poderá te dar isso. Não. Uma segunda chance. O triângulo. Eu sei que quer ter seu pai de volta. E vai ver. E como vamos? Quando você assim? Não é sofrer. Seria mais Seria mais fácil pra... Vai reconciliado. Se eu te matasse agora. Acabou, garoto. Eu não posso ajudar. Trouxe as ordens de pagamento. Troco por aí. Meus parabéns. Agora tem todos os policiais. Atirei no banco. Nunca. Nós somos uma dupla. Limpos e corruptos atrás de você. Vai atirar em mim também? E tá. Um dos filmes preferidos do céu. Ah, não me venha com mais falas de monstros S.A. Isso me deixa aí. Sabia que era só uma ameaça. Escuse-se! Não sou mais. Posso fazer tudo com você. E por que faria? Senhora, eu. Eu não. Ah. E depois do que você fez comigo? Traidor. Vamos. Acho que pensa que eu sou um traidor ambicioso. Tudo. Oi, Alex. Exatamente. Tá bom, pode pegar, porque ele é sem escrúpulos que faria qualquer coisa por ti. Olha pra você. A parte do dinheiro é verdade. Se cruzar. Precisar de mais do que uma fita para se salvar dessa. É, Alex. Tem uma notícia boa. Sabe, é sempre um prazer. Porque as notícias vão mal. Ah, 5 anos. Bom, é o bastante para cruzar. Não vai poder tirar o pé do pedal pelos próximos 20 anos. Segure isso, por favor. Ah, obrigado. Eles acham que já temos a América. Acho que estamos encrencados. Está nesta caixa que está carregando. Metade do triângulo de Lady Croft. Sim, eles acham culpa com outras coisas. Claro. Está. E está? Por que não se preocupe? Sucesso. Zero. E não? Eu não entendo sem aquela metade. Quais as nossas chances? Eu matei.
fale mais. Mas... Que bela surpresa. Lady Croft. Escorrerem. Eu odeio. Obrigado. Como se... Eu mesmo, polícia. Pois é. Hora de salvar o universo mais uma vez. Certeza de que precisamos mesmo dela. É melhor. Um saqueador de tumbas é bom. Dois. Lado esquerdo. É mesmo? É. Passe. Meu traseiro está dormindo de novo. Agora do lado. Temos que fazer a última hora por terra. Ele... Quanto tempo ainda falta? Algumas horas. É uma zona morta. Helicópteros não sobrevoam as ruínas da cidade. Muito dinheiro verde americano, tá? Temos todos os cães, tá? Todos os cães. Expansivo. Da zona morte. Isto não é um país, é um cubo de gelo. Ui. Vamos lá! Thank you.
Tudo bem? Vamos. A cidade está dentro do começo. Vamos, vamos!